Salve galera do canal Kiodidio com mais um vídeo aqui para vocês. Galera, no vídeo de hoje eu trago um produto bem legal que vai me ajudar a fazer vídeos com mais qualidade para vocês, com mais estabilidade. Sabe aquelas câmeras tremendo? Chega disso no canal, olha só, eu pensando em vocês, hein? No vídeo de hoje eu trago um gimbal, tá? Quando a gente pensa em gimbal, a gente pensa logo nos gimbals da Feiltech. A Feiltech, com a linha Scorp de gimbals, né, revolucionou o campo de gimbals hoje no mercado, não só brasileiro, mas internacional também, trazendo gimbals de muita qualidade, custo-benefício, pagando pouco, né? Scorp Mini é um exemplo disso. E no vídeo de hoje eu trago um box para vocês do Feiltech Scorp Mini. Por que eu decidi comprar o Scorp Mini? Nós temos na linha Scorp C, temos o Scorp Pro, mas eu queria um gimbal mais levezinho, menorzinho, né? Esse gimbal ali chega a mais ou menos 780 gramas e ele é menorzinho, cabe na bolsa e eu posso utilizá-lo tanto com o GoPro, que eu utilizo aqui no canal, celular e câmeras DSLR, no caso a Canon SL2, que está me gravando nesse exato momento, tá? Não vamos enrolar não, vamos para o unboxing aqui direto. E assim galera, eu já vou bater nesse papo com vocês, que eu sei que vocês talvez estejam pensando assim, poxa, mas não vale mais a pena comprar, eu comprei no AliExpress, não vale mais a pena com essa tal de remessa conforme, os produtos praticamente quase que dobram, né, de valor, chega de 92% a 98% de impostos. Mas olha só galera, no caso desse produto não. Só para você ter uma noção, vai aparecer aí na tela para vocês. Eu estava pesquisando ele no AliExpress, você importando esse produto da China, ele sai cerca de R$ 1.500 a R$ 1.600 e praticamente ele dobra o valor de impostos e chega ali a R$ 1.400 a R$ 1.500 só de imposto. Praticamente quase R$ 3.000 esse produto aqui no AliExpress. Mas o AliExpress está dando seus pulos, tá? Esse já tem estoque no Brasil dentro do AliExpress, galera. E pasmem, eu paguei nele cerca de R$ 1.060. Então vou deixar o link aqui na descrição. Dependendo da promoção, você vai pagar esse valor, R$ 1.100 aproximadamente, dependendo da promoção. Mas assim, o preço tá mais barato com estoque aqui no Brasil do que você importar da China pagando o dobro do valor, galera. Porque os caras estão trazendo esse produto para cá no Brasil. Eu recebi com cerca de 5 a 7 dias aproximadamente. Isso depende da forma com que você pede lá, ou Sedex ou PAC, vem direto do depósito do AliExpress no Rio de Janeiro. Então é rapidinho, rapidinho para chegar, galera. E olha só, claro, não foi taxado, né? Não tem como. Estoque no Brasil não tem taxa, tá? Então eu vou deixar os links aí na descrição para vocês. Vem na caixa, ó. Na caixinha aqui da Feiltech Made in China, tá? Então assim, vale muito a pena você comprar esse produto já com estoque aqui no Brasil. Vou deixar os links na descrição. Caso você quiser o Scorp C, o Scorp Pro, parece que também tem estoque no Brasil, tá galera? Eu vou deixar todos os links aí listados para vocês na descrição do vídeo, quiser comprar, tá bom? Vamos abrir aqui, bem, bem fechadinho, hein? Olha. Aê, garoto! Então tá aqui a caixinha dele. Então como vocês podem ver, ó, Scorp Mini Feiltech, tá? Esse é o kit padrão, tá? Mas o kit padrão, ele é completo, vem todos os acessórios, tá, galera? Tá lacrado, olha, lacradinho, ó. Vem todos os acessórios, bem completinho, pode ficar tranquilo. Ele é um gimbal bem legal, porque esse gimbal, ele tem bateria interna, ou seja, não precisa ficar tirando a bateria. Ele tem um sistema de carregamento rápido, tá? Normalmente ele não acompanha o carregador, tá? Mas ele vem o cabo e ó, os manuais. E você pode fazer o carregamento. Se você tiver um carregamento de 18 watts, você consegue um carregamento rápido aqui, tá? E o Mini é aquela versão com uma telinha, tá, galera? Ele tem uma telinha de 1.3 polegadas com sensor touch. Olha como é que ele é bonito. Olha como ele é bonito. Então aqui vem a caixa já com os acessórios, tá? É um gimbal, como eu disse para você, como eu disse, não vou dizer agora, mas ele é um gimbal de 3 eixos. Aqui é um monte de cabo, ou seja, ele vai funcionar. Tem cabo P2, ele tem cabo P2 USB-C, ele tem cabo USB-C com mini HDMI, ele tem cabo USB-C 2 USB-C, ele tem cabo USB-C com USB-A. Nossa, é muito cabo. Ele tem cabo
outro USB-C com de iPhone, né? C com P2, então tem muita coisa. Ele vem um cabinho para carregar. Ele tem uma portinha USB-C para fazer o carregamento, por isso que ele aceita ali o carregamento rápido, tá? Ele vem com aquela presilhazinha, essa aqui é a presilha da lente. Ele vem com aquela presilhazinha mais o suporte de GoPro, para você estar colocando a GoPro nele. Ele vem com um canozinho aqui de metal, não sei para que serve, a gente vai ter que aprender para que serve. Ele vem com algumas ferramentas em L, né, para você fazer a trava e coisa do tipo. O que, que é legal nele? Ele já vem com o pezinho, tá? Fayutech, ele vem com um pezinho de muita qualidade. Você pode utilizar ele paradinho, por exemplo, na mesa. Para você calibrar ele, ele vai ter que estar paradinho na mesa assim também. Ele funciona como se fosse um extensor, né? Para você estender um pouco o tamanho do gimbal para você trabalhar ele na mão, tá? Esse gimbal dá para você fazer aqueles takes também mais próximo do chão também, tá? Agora ele vai vir aqui as presilhas. Ó, essa é a presilha de colocar na câmera, tá, galera? Alguns acessórios também. Todos os acessórios em metal, de qualidade excepcional, tá? Ó, de qualidade excepcional. Esse é um vídeo mais de unboxing, tá? Depois a gente provavelmente vai fazer um review dele mais completo um pouquinho, tá, galera? E olha como é que ele é compacto, cara. Olha isso. Um palmo aproximadamente, ou seja, vai caber em qualquer uma das bolsas. A qualidade de construção desse gimbal é sensacional. Tem uma telinha touch aqui na parte de trás. Aqui com o cabinho dele, você pode colocar aqui. E aí você tem uma extensão para você poder trabalhar com o gimbal. Tá? Você pode trabalhar assim e pode trabalhar aqui para fazer uma tomada um pouco mais do chão. Questão de unboxing, não tem muito para falar, é mais ou menos isso aqui. É claro que eu vou testá-lo. Ó, tem, nossa, ele é cheio de acessórios, né, para você entender, conhecer um pouco do produto. E aí eu vou fazer alguns testes. Cara, a qualidade é excepcional desse gimbal aqui, excepcional mesmo, tá? Links na descrição, que eu vou deixar aí um link bem completão para você que quer comprar direto do Brasil sem nenhum tipo de taxa. Olha que gimbal lindo, cara. Deixa eu tirar essa caixinha daqui. Olha que qualidade de construção. Ele é muito bonito, né? Muito bonito mesmo. E aqui, ó, pode colocar assim. Pode abrir isso aqui. Utilizar ele assim em pé, né? Com tripé. Ou utilizar ele aqui também, né? Da outra forma, como se fosse um escorpião, né? Então, show de bola. Link na descrição. Você quiser adquirir um gimbal como esse, já com a do Brasil, né? Já vai do Brasil, sem taxa nenhuma, pode ficar despreocupado, tá? Se tiver os outros modelos, também vou pôr, né, o Scorp C, o Scorp Pro também para vocês aí, tá? Fica ligado no canal, vou fazer aquele review bem completo, entender um pouco como é que funciona, e aí eu faço um vídeo bem completo de review do Scorp Mini aqui para vocês testar com a DSLR, testar com o celular, testar com o GoPro. Então, show de bola, se inscreve no canal, ativa o sininho para mais vídeos como esse. Valeu, até a próxima e falou!